Pessoal, meu telefone está muito doido e ele está parando o vídeo de tempos em tempos, então aqui vai ser parte 2, porque não vai ter edição, o outro vai ficar como parte 1 e esse aqui vai ficar como parte 2. A suspensão muito bem apertada, tá? Parabéns para quem apertou, sem brincadeira, tá? Muito bem apertada mesmo. Mas vou colocar uma arruela aqui e apertar novamente. Deixa eu só ver se o barulho com ele frouxo continua fazendo. Tá frouxo agora? Ó, parou o barulho. Então, por mais apertado que estivesse, pessoal, ó, não tá fazendo barulho, ó. Por mais apertado que estivesse, não estava sendo o suficiente, não. A bucha parece de fato ser novinha. Puxa aqui pra mim, por favor. Vai. Já descobri já. O que acontece, pessoal? A bucha aqui, ó. A bucha aqui na balança, ela tá solta. Vou tentar dar um zoom ali, ó. Mas enfim, pessoal, é ali, ó. Não sei se vocês conseguem perceber. Bom, é isso. Eu vou botar uma arruela aqui, passar o orçamento para o cliente e dar a caixa de direção também. Então aqui a gente pode trocar essa bucha. A bucha chega a andar para dentro e para fora aqui. Ó. Esquece a borracha, tá? A borracha tá perfeitinha, mas entre a bucha e a balança, ó. Tá? Ela tá andando aqui. Então ela tá com esse defeito aqui. Eu acho que é melhor trocar a balança, porque quando a gente tenta botar outra bucha não fica legal. Pessoal, eu vou parando esse vídeo por aqui. Curte, se inscreve, compartilha. E é isso aí. Não era a caixa de direção ou barulho. Bucha da balança.